agora por parte PR, que depois vai cair. Sobram dois homens, sobra Riz e sobra Fox. Olha, mas essa guerra foi avistada aqui com a bomba. Pode acabar por cair de costas às mãos de Riz. Vai procurar o duelo inteligente. Já deixou passar, mas vai voltar. Vão-se encontrar. Olha a facadinha e essa HR! Pega lá a facadinha no bucho, meu amigo. Onde é que tu ias? 4-1 para Fox agora. De frente, pica! De frente,